Bom, pessoal, eu vou abrir a exceção aqui, porque esse tipo de aparelho não é a minha especialidade, né? Então, se tratando de um colega nosso que traz sempre os aparelhos vintage pra gente reparar, daquele tipo ali, ó. Inclusive eu tô com outro aqui dele. E na internet da vida aí, nas redes sociais, não tem nada falando sobre esses aparelhos. Então eu vou fazer esse vídeo aqui rapidamente, né? Mostrando aí pra vocês. Deixa eu tentar virar aqui, mostrar a frente dele. Você liga ele. Deixa eu tentar ligar aqui. Ele liga e logo em seguida ele vai acionar a proteção. Não demora muito tempo, que é o seletor de entrada. O motor já desarmou. Então não tem nada falando sobre esse defeito, ok? Se eu conseguir resolver, eu vou postar aí como resolvido, ok? Obrigado.